seja muito bem-vindo ao canal. Hoje retomando ao famoso vídeo Notas da Perfumaria, onde aos domingos eu sempre trago aqui uma nota de destaque. E para estrear, no caso para reestrear com chave de ouro, quero destacar a nota do Almisca. Pois bem, lá no início do vídeo eu compartilhei algumas informações, algumas curiosidades relacionadas ao Almisca. E como você mesmo pode perceber, tem muitas informações. E qual a percepção do Almisca nas fragrâncias, ou musk? Bem, tudo isso vai depender da proposta da marca, as combinações de notas feitas pelo perfumista e assim por diante. Mas em termos gerais, o Almisca traz à tona maciez, conforto, traz à tona também aquela percepção de segunda pele. E em algumas fragrâncias, enfatiza um lado mais sensual, mais erótico. De qualquer forma, eu sou fã da nota de Almisca, eu vejo que ela faz toda a diferença nas fragrâncias. E o Almisca, ele traz realmente um conforto que é único. Então vale muito a pena você conferir, eu tenho certeza que na tua coleção deve ter perfumes com Almisca, tá? Pois bem, eu selecionei alguns perfumes aqui da minha coleção para compartilhar. E também tem masculino, tá? Pra, digamos assim, mudar um pouquinho. Espero muito que você goste e vamos lá. A minha primeira sugestão vem da Natura e é uma fragrância cheia de personalidade. Se você não conhece, recomendo bastante. Esse aqui, o Essencial Exclusivo Floral. Ele é um floral que foi lançado em 2013. Nós temos aqui Almisca, temos Jasmim. É um perfume que tem uma abertura cítrica, muito leve, muito gostosa, mas o corpo floral é encantador. O Jasmim realmente reina aqui. Mas o Almisca, ele traz um conforto que é único. É um perfume super elegante, sofisticado. Como eu falei no início, cheio de personalidade. E um detalhe. É bem diferente dos outros, tá? Não tem nada a ver com elixir, com mirra, nada. Aqui realmente você percebe uma fragrância muito distinta, muito elegante, charmosa demais. Então eu vejo que a Verônica Cato mais do que acertou aqui. E um detalhe, o meu design ainda é aquele antigo, tá? A Natura deu uma repaginada. Então você vai encontrar o Essencial Exclusive Floral em uma outra roupagem. Porém a fragrância, na minha opinião, continua a mesma. A segunda sugestão é um perfume mais do que especial, até porque é um clássico da perfumaria. Ele foi lançado em 2011, é um floral frutado. Eu me refiro ao Forbidden Euphoria de Calvin Klein. Para quem acha que Calvin Klein resume-se apenas ao CK1, olha, tá enganado, viu? Pois bem, o Forbidden Euphoria é um perfume muito, mas muito elegante, bem baladeiro, bem festivo. Olha, vale muito a pena. Já tem resenha dele aqui no canal, vou deixar algumas informações no link, tá? Nós iremos encontrar aqui Almisca, Cashmere e também iremos encontrar Framboesa. Veja, Almisca e Cashmere, ele já traz a ideia realmente de conforto, sabe, de aconchego, de pele. Mas nesse perfume ele também traz à tona um lado mais sensual, mais festivo, mais envolvente. Então você vai notar que é um perfume muito, mas muito gostoso, tem um lado provocativo. Mas ao mesmo tempo ele consegue ser confortável, ele consegue ser gostoso e versátil. Esse lado frutado dele é uma delícia, porque realmente traz à tona uma percepção mais alegre, mais vibrante. Ai, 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 é muito bom, mas muito bom. Mas a junção do cashmere com o Almisca é mais do que perfeita. E esse lado docinho é muito bom. Vale muito a pena. Eu tenho certeza que você vai se encantar. E olha que frasco bonito, né? Então temos aqui o Forbidden Euphoria de Calvin Klein. A terceira sugestão é um perfume que eu recomendo muito, muito mesmo, principalmente para o público masculino. Se você está em busca de uma fragrância para ser tua assinatura, para você usar no encontro, no jantar, olha, meu amigo, invista nesse aqui. Narciso Rodrigues Brunoir. EDT, tá? EDT. É um perfume muito, mas muito gostoso. É, ele tem um toque sensual, mas ao mesmo tempo ele é confortável, ele é agradável de sentir. Se você está em busca de uma fragrância para usar num jantar, né, naquele primeiro encontro, acredite, esse perfume não faz feio. E o melhor de tudo, ele é, digamos assim, educado. Ou seja, ele não é aquele perfume que vai invadir um ambiente, que vai ofuscar a fragrância daquela outra pessoa, sabe, que vai misturar com a comida, a bebida. Não, pelo contrário, você vai notar que é uma fragrância muito elegante. O tempo todo você vai se sentir bem acompanhado, tá? Nós temos aqui um amadeirado especial lançado em 2015.
Nós iremos encontrar as notas de cardamomo, vetiver e, claro, almisca. Ele tem um lado aromático, picante, muito gostoso, que assim é super sensual. Mas o almisca, ele traz esse conforto também, essa maciez, esse aconchego. Muito bom, uma delícia. Recomendo de olhos fechados, vale um blind com certeza. E tem resenha dele aqui no canal, então minha recomendação para você. E por fim, eu trago um clássico que eu tenho certeza vai fazer toda a diferença na tua coleção. Principalmente para aquelas pessoas que amam os florais. Pois bem, eu quero apresentar o Amarige. Esse perfume foi lançado em 1991, ele é um floral. Nós iremos encontrar as notas aqui de acácia branca, tuberosa e almisca. Pois bem, você pode a princípio dizer assim, ah, esse perfume deve ser muito forte, muito invasivo. Pelo contrário, ele é super elegante, um perfume romântico, cheio de personalidade, sedutor. Olha, é um perfume que eu tenho certeza vai fazer você assim suspirar. Porém, lógico, ele é perfeito para dias amenos, dias mais frescos, noite. Ele não é para o calor não, tá? A tuberosa está muito bem trabalhada aqui, mas o almisca, ele traz à tona um conforto, um aconchego. Traz também a ideia de uma segunda pele também. Sabe aquele perfume que se assenta? Pois bem. Olha só, não resisti. Ele é muito gostoso. Ele traz também aquela ideia de flores amarelas, sabe? Mas eu quero destacar aqui o almisca, porque realmente é uma fragrância que, num tempo, na evolução, ele vai realmente assim, se assentando sobre a pele, te deixando muito perfumada, sabe? E confortável. Então eu vejo que é um floral lindíssimo, muito bem feito, muito bem assim, produzido. A marca realmente está de parabéns e vale muito a pena. É um dos perfumes mais românticos da perfumaria. Então, se você não conhece, olha, recomendo. E a caixa é essa daqui, ó. Fácil de ser encontrada, você vai se deparar com o Amarige nas principais lojas de departamento, nos principais sites. Recomendo muito. O meu tá quase acabando, mas vai voltar logo para a coleção, porque eu me identifiquei demais. Esses foram os perfumes com almisca que eu trouxe aqui para você. Espero muito que você tenha gostado. Mas agora eu vou compartilhar outros perfumes com almisca que eu tenho certeza você vai se encantar, tá? Mas antes de me despedir, deixa aí nos comentários qual o teu perfume com almisca ou musk que você ama, que você aprecia. Um super beijo para você, até o próximo vídeo. Tchauzinho.